Nessa quarta-feira foi anunciada a desapropriação do terreno onde fica o estádio do Pinheirão aqui em Curitiba para a construção de um centro de convenções que deve colocar o Paraná na rota dos grandes eventos internacionais. No projeto, o novo centro de convenções da capital terá capacidade para 25 mil pessoas, além de um complexo comercial, área de hotéis, restaurantes e arena de eventos. A primeira etapa é a desapropriação do terreno onde fica o estádio do Pinheirão. O processo já foi iniciado. O governo decidiu, então, desapropriar esse imóvel, né? Os valores já estão sendo consolidados pela Procuradoria-Geral do Estado. O valor inicial é de R$ 64.900.000. Naturalmente, agora o Estado toma posse do terreno e o proprietário pode recorrer à justiça para poder questionar essas avaliações. Mas esse é o procedimento do Grupo de Engenharia da Procuradoria-Geral do Estado, que faz as avaliações de todas as áreas do Paraná. Construído pela Federação Paranaense de Futebol, o Pinheirão foi concebido para ser o grande estádio de Curitiba, uma espécie de Maracanã aqui da capital. Ele chegou a receber partidas da seleção brasileira e de times paranaenses. No início dos anos 2000, deixou de ser utilizado e em 2012 foi comprado por um investidor em um leilão. Agora, ele vai dar lugar a um amplo complexo que tem investimentos da ordem de R$ 1 bilhão. Um grande desafio e problema para a cidade é não ter um local apropriado para receber esses grandes eventos, nessa estrutura que possa, inclusive, receber eventos internacionais. Como o turismo do Paraná está crescendo 27%, segundo o Ministério do Turismo, ano passado nós crescemos 27%, nós temos que adaptar a cidade e o estado como um todo para ter essa infraestrutura para justamente receber esses grandes eventos que geram muito emprego. O setor de serviço gera 65% dos empregos no estado do Paraná. Nos próximos meses, deve ser definido o formato da parceria público-privada pela Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas e a Paraná Projetos. A nossa expectativa é que em aproximadamente 5 ou 6 meses nós temos a modelagem financeira pronta. E se tudo correr bem, esse é o nosso desejo, é para que início de 2026, final de 2025, a gente já consiga iniciar a obra.